Sem o efeito de drogas e chorando bastante, Gisele observava desconfiada a presença da nossa equipe. Me aproximei e começamos a conversar, até que ela decidiu tomar uma atitude. Depois de alguns minutos, a Gisele, vendo a nossa presença aqui na casa da mãe dela, decidiu conversar com a gente e ela disse que vai abrir o coração de tudo que ela está sentindo neste momento, na tentativa de reencontrar com a filha e ter uma nova vida. Você vai abrir seu coração, então? Sim. Esse aqui é o bercinho dela. E aqui as roupinhas que eu trouxe dela, que tava lá comigo. As fraldas que eu tinha ganhado dela lá. Sabonetes, fralda, roupa minha. Você sente falta da sua filha? Muita. Muita falta. Tem muita coisa dela aqui. Muita roupa, muita... Tudo que eu faço é livre dela. Gisele Ferreira da Silva tem 32 anos. Chegou a estudar letras na faculdade. Tinha carro, uma boa vida. Mas depois que começou a usar crack, por pura curiosidade, viu tudo desmoronar. E agora, ela chegou ao fundo do poço. Gisele, o marido e a filha de apenas 10 meses estavam morando neste mocó, no setor Coimbra, em Goiânia. Um lugar insalubre, frequentado por usuários de drogas. Fica bem em frente o materno infantil. Olha a situação. É uma área muito grande, um imóvel muito grande, numa área nobre de Goiânia. Fica aqui, né? Setor Coimbra, próximo ao setor oeste, do lado aqui da Avenida Anhanguera. E aí o local está totalmente tomado por usuários de drogas, né? Por outras pessoas que ficam por aqui. Virou, como a gente fala, um verdadeiro mocó. O conselho tutelar esteve no local. Diante dessa situação degradante, a menina foi tirada dos braços da mãe e levada para um abrigo. 10 dias se passaram e o que você vai ver agora é o relato de uma mulher disposta a tudo para reaver a guarda da filha. O meu conceito era seguro. Talvez eu errei tentando acertar, mas eu só queria ela perto de mim, independente da situação que eu tava passando. Por que você não deixou ela também com sua mãe? Até você tentar se reaver, se recuperar. É porque eu não me vejo uma doente. Eu não me vejo uma pessoa que precisa de ajuda. Demorou pra ficha cair? Eu não me via. Demorou. Foi preciso perder sua filha? Foi preciso. Pra ficha cair que você precisa de ajuda? Foi. Eu vi que eu preciso de internação. Foi preciso. Porque o ambiente onde vocês estavam não é o ideal pra criar uma criança. Não, mas é o que a gente tava conseguindo ter. A mãe de Gisele ficou surpresa com essa atitude. Mônica, que já tentou internar a filha por várias vezes, está disposta a tudo para ver ela longe do vício. Eu vou cuidar com todo amor e carinho, do mesmo jeito que eu tenho por esses aqui, com ela também. Ela pode ter certeza disso. Chegando ao 9º mês de gravidez, Gisele não fez nenhum pré-natal. Não sabe nem o sexo do bebê. Não sei, ainda não. De repente ainda dá tempo de fazer uma ultrassom. Saber até se está tudo ok com a criança. É. De repente não dá tempo de fazer uma ultrassom, mas eu não tenho condições. Você está precisando também de muita coisa, inclusive a cirurgia, para quando chegar a hora. Sim, eu já tenho 5 filhos e já vou para o 5º filho, na verdade, então eu precisava de uma cirurgia pelo fato de não ter feito acompanhamento. Então, eu preciso fazer a cirurgia, operar para não ter mais filhos, né? E enxoval também. Enxoval é bom também. Não tem nada do neném ainda. Para tudo ficar perfeito, recuperação, sua filha ao lado e a chegada de um novo membro. Com certeza. Com certeza. Só isso que eu preciso. E a minha recuperação.